Bom, o início da obra do Centro Cultural São Paulo, né, se deu na gestão Setúbal, né, como prefeito, né, e ele começou e parou num certo. Tinha começado, não tinha andado muito ainda, né, mas o fato de ter iniciado, né, a obra, né, já foi bastante significativo. Só que ele estava voltado para ser a biblioteca metropolitana, né? E aí então a nova gestão, né? E aí então é o papel direto do secretário, né? Secretário Mário Chaminho, né? Que foi o secretário, né? Que desenvolveu, né? E continuou, né? A obra que tinha sido começada, né? Na gestão anterior, né? E até por o outro secretário, né, que era o Sábato Magaldi, né, Mário Chaminho, então, desenvolveu o projeto que ele achava que, ao invés de ser uma biblioteca, deveria ser uma coisa, né, mais ampla, né, e que tivesse a possibilidade, né, de ter um público mais amplo também, né. E foi aí, então, que surgiu a ideia de se fazer um centro cultural, né. Como o projeto, né, tem muito metal, muito vidro, tem muita transparência, etc, etc. Era na mesma época, né? O pessoal começou a dizer que era inspirado, né, no Centro Cultural São Paulo, né? Então, quer dizer, a arquitetura tem algo a ver, e principalmente tem algo a ver que é inusitado, né? Então, esse Centro Cultural aqui, eu acho que tem esse dado interessante, que é o fato de ser uma obra inusitada, né? A obra em andamento, o secretário Chami pediu que eu ajudasse, porque eu tenho a formação de arquiteto, né? Então ele falava que eu precisava ajudá-lo, né, a ler planta e a ver se estavam fazendo direito, né? E então aí nós fizemos, né, cumprimos essa tarefa, né, de informá-lo de como a obra ia, tudo, né? E nesse meio tempo ele então quis que eu organizasse, né, um organograma, né, para o centro cultural em função do espaço que já estavam mais ou menos configurados, né? E a partir daí, então, que fosse feito, né, um projeto de lei, né? E aí o secretário até nomeou uma comissão, né, que tinha a May Brooking Negrão, que era diretora do Departamento de Bibliotecas Públicas, né? Tinha também dois advogados, né, da prefeitura, que colaboraram muitíssimo, né? E nós então, tinha mais uma pessoa que agora não recordo quem era. Então, em cinco, né, nós desenvolvemos esse projeto, né, e chegamos então a algumas conclusões, né? Então, o início, né, foi fazer, né, do Centro Cultural, então, esse grande centro, né, tendo uma grande biblioteca, tendo espaço para exposições e tendo um conjunto de teatros, auditórios, né? Então, eram três assuntos básicos, né? E aí, então, o velho IDART teria uma nova função, que era a de ser o propulsor das atividades do centro cultural. Então, o centro cultural não deveria funcionar como balcão. O balcão é aquela coisa que você fica esperando, vem alguém, né, com o projetinho na mão e traz lá e fala assim: olha, eu queria montar aqui uma peça de teatro, ou um show de música, ou então um concerto de um quarteto, ou fazer uma exposição aqui dentro, né? Então, esse tipo de coisa, eu chamo de balcão, era uma coisa que poderia existir no centro cultural, mas deveria existir também uma outra questão, que era a idealização e a realização de atividades, né, que estivessem ligadas, né, a uma produção de conhecimento. Isso aí eu acho que é uma coisa importante, né? É a concepção, né, que o centro cultural deveria ter.
Então aí seria feito um recorte, né, para justamente haver, né, não só a produção de conhecimento, né, na pesquisa, né, então o pessoal da divisão de pesquisa faria essa pesquisa em concomitância, né, com o resto do centro cultural, né, de tal forma que o resultado disso, né, fosse uma peça de teatro junto com uma coisa de música, com uma coisa de exposições, etc., etc., né. Então, isso eu acho que era justamente, né, a ideia, né, que a ideia central, né, do Centro Cultural São Paulo. Com isso, então, haveria a possibilidade, né, de se produzir conhecimento e de se produzir peças, né, para o público poder entender o que que era, né, aquele conhecimento que estava se produzindo, né. Olha, eu acho que tem uma coisa fundamental, que é a transparência, né? Então, você está vendo exposição, você está vendo biblioteca, né? Você olha um pouquinho por cima aqui, né? Vê o foyer, né? Dos teatros, né? Então, isso aí é uma coisa, né, que de qualquer ponto que você esteja, né, você sempre está vendo outra coisa, né? Então, isso aí mostra, né, que além de você se concentrar nisso que você está concentrado, saindo daqui você pode fazer outra coisa, né? Então, isso aí eu acho que é uma coisa muito interessante, né? É uma arquitetura, né, toda aberta, né? Toda aberta, é uma arquitetura, né, que convida, né, as pessoas a passearem, né, em todo espaço, né? E depois é uma arquitetura feita 20, 30 anos atrás, né? O projeto é de 30 anos atrás, né? 75, por aí, né? Então tem uma coisa que é muito importante, que é a inovação da arquitetura, né? Então a estrutura toda metálica, né? Eu acho, inclusive, né, que a coisa é tão experimental que tem umas coisas que nem deram certo. Tem coisas que você vê como é que o vidro se encaixa, né? E não dá certo, né? E depois a iluminação, como é que é feita, né? Não deu certo, tá certo? Então tem coisas desse tipo, né, que são questões, né, da inovação muito grande que foi feita, né? E depois, uma obra pública, né, sempre é problemática, né? A obra pública é problemática, então, por exemplo, o piso, né, daquela pastilha, que era um piso sensacional, né? Mas a manutenção dele. A manutenção não, é que faltou fazer aquelas linhas que são as juntas, né, de dilatação, né? Se a junta de dilatação tivesse sido feita, aquilo, a junta, né, poderia, né, absorver todo aquele trabalho, né, que o concreto, que a estrutura faz, né, e não teria problema nenhum, né? Então, obra pública é uma obra muito complicada, quer dizer, e a experiência que foi feita nesse sentido, né, eu acho que foi muito interessante, né, mas tem esses percalços, né, essas questões assim de não se resolver, né? E eu que acompanhei, né, a obra toda, o maior entusiasta, né, do projeto de Eurico e do Careca, né, eu fazia questão de aprovar, não, de incentivar, né, essas novidades todas, né, mas teriam que ser melhor detalhadas, né. E então essa questão do detalhamento era uma questão que os próprios arquitetos, né, ainda tinham desconhecimento, e as construtoras, né, também tinham desconhecimento, né. Eu me lembro que foram duas empresas, né, a construírem, né? E foram duas porque uma trabalhou mais com a estrutura, né, com a parte metálica, e a outra com a parte normalmente civil, né? Então isso aí fez com que, mesmo tendo duas construtoras, né, uma para ver uma coisa, outra para ver outra coisa, né, acabaram dando vários problemas, né, que a gente sente até hoje, né?